Boa noite. Por haver quórum regimental e sob a proteção de Deus, damos por aberta a presente sessão, iniciando os nossos trabalhos. Convido o vereador Bruno Ferreira da Cruz para fazer a leitura da Bíblia. Elevo os meus olhos para os montes, de onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Cumprimento os vereadores mirins, seis suplentes, o vereador Fernando Duarte, o vereador Ednei Coelho, e os demais vereadores aqui presentes, os familiares, amigos e os internautas e os ouvintes da Rádio Bugaçu. E o convidado especial, Cacique José Benites, da aldeia Maibá Rorá. Quero informá-los que hoje Adriele Moraes Antunes está assumindo o cargo de suplente da Escola de Ensino Fundamental Teófilo Teodoro Regis. Você é bem-vinda, Adriele. Vamos agora dar a posse de vereador Mirim, Aliandra Santos de Miranda, da Escola Básica Municipal Cônego Rodolfo Machado, e Hernani Soares dos Santos, da Escola Básica Professora Tânia Mara Farias e Silva Lopes. Peço que Aliandra e Hernani se dirijam à mesa para fazerem o juramento e assinarem o termo de posse. Prometo respeitar o regimento interno dos vereadores mirins da Câmara Municipal de Bugaçu, desempenhando responsavelmente o mandato a mim conferido e assim contribuindo para a formação da minha cidadania e engrandecimento deste município. Assim prometo. Convido a primeira secretária para a leitura da ata. Ata da terceira sessão ordinária da Câmara Mirim de Iguaçu, mandato de 2013 a 2014, realizada no dia 17/7/2013. Aberta a sessão, verificada a presença de quórum legal, o presidente da Câmara Mirim, Bruno Lima da Silva, cumprimentou os presentes, informou que a data da sessão, a suplente de vereador Mirim, Amanda Arruda Coelho, do Colégio Incentivo, tomou posse como vereadora Mirim. Também nesta data, tomou posse a vereadora Mirim, Joana Oliveira, e seu suplente, Thiago Campos Rodrigues, da Escola Básica Municipal, Fernando Viegas de Amorim. A primeira secretária fez a leitura da ata da sessão anterior, que foi lida, discutida e aprovada por unanimidade. Após a primeira secretária, realizou a leitura do expediente. Foram lidos os seguintes documentos: comunicado dos assessores do vereador André Santos, indicação número 001 de 2013, do vereador Mirim Bruno Lima da Silva, solicitando o recapeamento dos buracos da Rua 7 de Setembro. No horário das manifestações parlamentares, usaram da palavra os vereadores mirins Amanda da Silveira, Joana Oliveira, Edenilson Dutra, Amanda Arruda Coelho, Luana Cardoso, José Antunes Neto, Alessandra Teixeira, Lucas Golas da Silva e Bruno Lima da Silva. Após o intervalo regimental, o presidente passou a deliberar as ordens do dia. Por não haver documentos para serem deliberados, ordem do dia, nem inscritos no horário das explicações, o presidente passou para os avisos, informando que a partir da presente data, a Câmara Mirim entrou em recesso,
voltando com as atividades no dia 8 de agosto de 2013, às 13h30, com a aula normal no Centro de Ensino Profissionalizante. Convocamos para a próxima sessão ordinária a ser realizada no dia 28 de agosto de 2013, às 18 horas, dando por encerrada a presente sessão. Eu, Amanda Silveira, primeira secretária, lavrei a presente ata, que após lida, discutida e aprovada, será assinada estando a gravação integral da sessão à disposição em meio digital. Convido a primeira secretária para a leitura do expediente. Escola Básica Municipal, Manuel Roldão das Neves. Viemos agradecer a participação da cirurgiã dentista Luciane Pacheco como palestrante no nosso círculo de palestras psicopedagógicas que estamos promovendo neste semestre, atendendo necessidades detectadas nos oitavos e nonos anos do ensino fundamental. A palestra foi positiva, atingindo o objetivo maior, que era levar os alunos a uma reflexão na direção de seus interesses pelo estudar e direcionando vocacional. Desculpa, presidente. Ressaltamos a participação da vossa vereadora Mirim Alessandra na discussão e levantamento das temáticas a serem trazidas nesta palestra, junto com os alunos das classes. Este trabalho propõe desenvolver nos alunos o gosto pela participação, enfatizando aspectos da cidadania, criticidade, desenvolvimento de valores sociais, além de conhecimentos transversais à educação formal, importantes nessa fase da vida que se encontram. Queremos oportunizar discussões e temáticas relevantes que auxiliem na autonomia e levem os adolescentes e jovens a ter um papel ativo na formulação de políticas, programas e ações que colaborem na mudança para a melhor da sociedade, incluindo-se no processo de forma responsável. Nossa vereadora Mirim, Alessandra, tem se esmerado em estar presente nas discussões, na escola e fora dela, de forma pertinente e responsável. Vemos com satisfação que os adolescentes e jovens ocupem seus lugares de direito na sociedade, numa construção proativa de um futuro que a eles pertence. Esta Câmara está de parabéns por encaminhar jovens nessas perspectivas. E nós, a escola, fazendo a nossa parte, ficamos à disposição e confiantes nessa geração. Muito obrigada. José Carlos Comoredo, coordenador pedagógico, e Jacira Giacomelli, diretora. Indicação número 002/2013. Assunto: pavimentação asfáltica da rua Manuel Mariano Ferreira. Autor: vereador Mirim William Rodinelli Pereira. Senhor Prefeito, William Rosinelli Pereira, vereador Mirim, infrafirmado nos termos de regimento interno desta Casa, vem solicitar a Vossa Excelência que viabilize junto à Secretaria de Obras o serviço de pavimentação asfáltica da rua Manuel Mariano Ferreira, situado no bairro Fundos deste município. Tal indicação se faz necessária para melhorar o acesso às residências e comércios dessa comunidade. Lembrando que a pavimentação deverá ser da ponta do bairro Fundos até a rua Cônego Rodolfo Machado, cerca da ponta do bairro Fundos até a Ponte Alta. Sala das sessões em 28 de agosto de 2013. Indicação número 003/2013. Assunto: construção de um parque público na Lagoa do Hamilton. Autora: vereadora Mirim Amanda da Silveira. Senhor Prefeito, Amanda da Silveira, vereadora infrafirmada nos termos do regimento interno desta Casa, vem solicitar a Vossa Excelência que viabilize junto à Secretaria de Obras a construção de um parque ao ar livre em redor da Lagoa do Hamilton, no bairro Praia João Rosa, situado neste município. Tal indicação se faz necessária. Esse parque seria muito útil para as crianças e idosos, pois na Praia João Rosa, como é um terreno grande e plano, pode ser utilizado de imaginação para construir um parque e academia ao ar livre e, se possível, uma pista de skate. Sala de sessões em 28 de agosto de 2013. Indicação número 004/2013. Assunto: fiscalização da rua Travessa Maria Salomé Ventura.
Autora, vereadora Mirim Leandra Santos de Miranda. Senhor Prefeito, Leandra Santos de Miranda, vereadora Mirim infra-firmada nos termos de regimento interno desta Casa, vem solicitar a Vossa Excelência que viabilize junto à FAMAB a fiscalização da Travessa Maria Salomé Ventura, loteamento Ipacaraí, localizada no bairro Tijuquinhas, cito neste município, pois, segundo moradores, é uma região de APP, área de preservação permanente, e houve invasão. Tal indicação se faz necessária para a segurança e tranquilidade dos moradores de tal bairro. Sala das sessões, em 28 de agosto de 2013. Indicação número 005 de 2013. Assunto: fiscalização da rua Travessa Salomé Ventura. Autora: vereadora Mirim Leandra Santos de Miranda. Senhor Prefeito, Leandra Santos de Miranda, vereadora Mirim infra-firmada, nos termos do regimento interno desta Casa, vem solicitar a Vossa Excelência que viabilize junto aos órgãos de segurança pública a fiscalização na rua Travessa Maria Salomé Ventura, localizada no bairro Tijuquinhas, loteamento Ipacaraí, cito neste município, que, segundo moradores, se tornou um ponto de drogas. Tal indicação se faz necessária para a segurança e tranquilidade dos moradores de tal bairro. Salvo exceções, em 28 de agosto de 2013. Indicação número 006 de 2013. Assunto: alteração do Estatuto do Magistério Municipal. Autor: vereador Mirim Bruno Lima da Silva. Senhor Prefeito, Bruno Lima da Silva, vereador Mirim infra-firmado nos termos do regimento interno desta Casa, vem solicitar a Vossa Excelência que viabilize junto à Secretaria de Obras a modificação no Estatuto do Magistério Público Municipal. Quanto à alteração da carga horária do professor efetivo, quando houver vaga excedente. Tal indicação justifica-se em virtude da rotatividade de professores admitidos em caráter temporário, prejudica o planejamento e acompanhamento pedagógico e, através da alteração, o professor efetivo terá mais comprometimento com o projeto político-pedagógico da escola. Sala das sessões, em 28 de agosto de 2013. Indicação número 007 de 2013. Assunto: construção de ciclovia na Estrada Geral 13 de Maio. Autora: vereadora Mirim Alessandra Teixeira. Senhor Prefeito, Alessandra Teixeira, vereadora Mirim infra-firmada nos termos do regimento interno desta Casa, vem solicitar a Vossa Excelência que viabilize junto à Secretaria de Obras e Planejamento a construção de uma ciclovia na Estrada Geral 13 de Maio em Três Riachos, cito neste município. Tal indicação justifica-se para maior necessidade da construção de uma via que possibilite outro tipo de transporte que não polua o meio ambiente e que proporcione maior qualidade de vida aos munícipes, além de ser econômico e prático. Sala das sessões, em 28 de agosto de 2013. Passamos agora para as manifestações parlamentares. Convido a vereadora Ana Carolina Luz para fazer uso da palavra. Boa noite. Cumprimento a mesa diretora, os vereadores mirins presentes e seus suplentes. Estendo meus cumprimentos. Quero agradecer o transporte escolar, que sempre está disponível. A Lidiane, que sempre ajuda a Câmara Mirim. As coordenadoras, que sempre estão presentes, para ajudar no que precisar. Também quero dizer que estou muito feliz pela Adriele, minha suplente, ter vindo. Muito obrigada. Seja bem-vinda. Convido a vereadora Alessandra Teixeira para fazer o uso da palavra. Boa noite. Gostaria de cumprimentar a mesa diretora, os vereadores Milhões e seus suplentes, os munícipes aqui presentes. Gostaria de agradecer à doutora Luciane Pacheco pela excelente palestra sobre motivação que realizou em minha escola no dia 20 deste mês. A mesma incentivou os alunos para o futuro, os fez pensar que o estudo é caminho para alcançar seus objetivos profissionais e pessoais.
Sobre a minha indicação desta noite, gostaria de dizer que está se faz necessária por tratar da construção de uma via que possibilite outro tipo de transporte, que não polua o meio ambiente e que proporcione maior qualidade de vida aos munícipes, além de ser econômico e prático. Uma boa noite a todos. Com certa parte, é importante o meio ambiente e eu estou a esse apoio. Obrigado, vereador. Convido a vereadora Leandra dos Santos de Miranda para fazer o uso da palavra. Boa noite a todos, mesa diretora, os vereadores mirins e seus suplentes, e todos os presentes. Eu queria agradecer o deputado federal Esperidião Amin e seu assessor Amaro, que está nos ajudando com a hospedagem e a alimentação para o Encontro Nacional das Câmaras Mirins, que acontecerá em Brasília, no mês de outubro deste ano, e informar que meus amigos da Câmara Mirim estão se empenhando ao máximo com seus projetos, que serão enviados para Brasília. Gostaria também, nesta noite, de informar aos órgãos competentes desta casa que minha indicação se faz necessária para a segurança e tranquilidade dos moradores do referido bairro. Me concede uma parte. Quero dizer que eu e o presidente da Câmara de Biguaçu, Manuel Ayrton Pereira, tivemos uma reunião com o presidente da Assembleia Legislativa, Juarez Ponticelli, que prestigiou a Câmara Mirim com as 4 passagens para a mesa diretora para o Encontro Nacional das Câmaras Mirins, que vai acontecer em Brasília. Convido o vereador Bruno Ferreira para fazer o uso da palavra. Boa noite a todos aqui presentes. Quero cumprimentar a mesa diretora e, em nome da mesa diretora, dos demais vereadores mirins aqui presentes. Queria agradecer o prefeito Castelo por nos disponibilizar um horário em seu gabinete para responder essas perguntas dos vereadores mirins e que ele também disponibilizou mais um horário que ainda não foi marcado para irmos lá debater mais algumas perguntas com os vereadores mirins. Obrigado, boa noite. Convido o vereador José Antunes Neto para fazer o uso da palavra. Boa noite. Cumprimento a mesa diretora, os vereadores mirins e seus suplentes aqui presentes hoje. Essa noite eu vou falar sobre o desarmamento infantil. O desarmamento é muito importante para todos os cidadãos, porque hoje em dia você vê muitos jovens armados nas ruas. Os jovens se influenciam com armas de brinquedo que ganham quando criança. Eles acabam crescendo armas de verdade, comprando armas de verdade quando crescem e acabam cometendo grandes crimes. Minha escola, Escola Básica Municipal, professor Dona Natalipe de Campos, foi vencedora da campanha Desarmamento Infantil. A mesma arrecadou 369 armas de brinquedo, com isso a escola ganhou 5 computadores e um show com o cantor Tiaguinho, que por sinal foi um excelente show. Tudo isso se deve ao empenho de nosso diretor, Reinaldo Marcelino, que se empenhou ao máximo para trazer essa vitória à nossa escola. E quero agradecer essa promoção da Band FM. Boa noite. Convido o vereador Johnny da Silva para fazer o uso da palavra. Boa noite. Gostaria de cumprimentar todos presentes. Gostaria de informar que no dia 31 de agosto e 1º de setembro acontecerá em minha aldeia Mambarocá o primeiro Encontro Nacional Guarani das Aldeias Indígenas. Convido a todos para nos prestigiar neste encontro. Convido o vereador William Rodinelli Pereira para fazer uso da palavra.
Senhor presidente, senhores vereadores mirins, os munícipes, cumprimento o vereador Fernando Duarte e o nosso primeiro secretário dessa casa, Ednei Miller Coelho, o popular Patê, e os demais. Eu agradeço o diretor do Colégio Incentivo, Francisco Alcântara da Silva, por ter colocado mesa de jogos e fará mais ampliação. Eu encaminho esse projeto até a Brasília, da participação dos vereadores mirins na rádio. A participação acontecerá uma vez por semana, previamente agendada com a rádio, artigo número 2, com o intuito de fiscalizar as obras e o Poder Executivo, deixando o conhecedor da situação do município. Justificativa: justificasse esse projeto para poder ouvir as propostas dos vereadores mirins e informar a comunidade do que está acontecendo na Câmara Mirim e sobre os projetos que estão sendo trabalhados pelos atuais vereadores. E comento em indicação que ela será feita e precisa encaminhar ao órgão competente da Rua Manuel Marino Ferreira, e ela precisa ser asfaltada para não ter os buracos. Senhor presidente, muito obrigado e boa noite. Convido o vereador Hernani Soares dos Santos para fazer uso da palavra. Boa noite. Gostaria de cumprimentar a mesa diretora, os vereadores e os vereadores mirins. E os suplentes, e todos os munícipes aqui presentes. Queria agradecer ao senhor Kleber Correia, da Secretaria de Transporte, por nos disponibilizar o ônibus para a Câmara Mirim. Estar presente no encontro Parlamento Jovem que aconteceu no dia 13 deste mês, na Assembleia Legislativa, em Florianópolis. E o secretário de Obras, José Valdemar Silva, pelo transporte fornecido toda quinta-feira, para que os nossos vereadores mirins indígenas estejam presentes nas nossas aulas. Eu gostaria de agradecer à suplente Adriele. Seja bem-vinda. Boa noite a todos. Convido a vereadora Joana Oliveira para fazer o uso da palavra. Boa noite. Quero agradecer aos meus amigos da mesa diretora e a presença de todos. Gostaria também de agradecer a oportunidade que recebemos de ir no encontro do Parlamento Jovem, que foi bom. Assistimos a uma palestra do Dr. Humberto Dantas, que aconteceu na Assembleia Legislativa na cidade de Florianópolis. E que nossa amiga Adriele seja bem-vinda. Muito obrigada. Convido o vereador Lucas Goulart da Silva para fazer uso da palavra. Boa noite a todos. Gostaria de cumprimentar a mesa diretora, minha mãe e os vereadores aqui presentes. Gostaria de solicitar aos órgãos competentes que atendam a minha indicação, que se trata da construção de uma lombada na Avenida Francisco Roberto da Silva. Essa indicação se faz necessária por causa da velocidade dos carros e segurança dos pedestres. Também quero agradecer ao jogador André Santos, que nos ajudou com recursos financeiros para irmos a Brasília no Encontro Nacional de Câmaras Mirins. Boa noite. Convido a vereadora Amanda da Silveira para fazer o uso da palavra. Boa noite a todos. Vou cumprimentar os meus amigos da mesa diretora e também os vereadores mirins e seus suplentes. Agradecer a presença de todos que vieram nos prestigiar na nossa quarta sessão ordinária. E gostaria de cumprimentar meus novos amigos da Câmara Mirim, que tiveram a posse hoje, a Leandra e o Hernani. Sejam bem-vindos, e do mesmo jeito, a querida Adriele, que foi por indicação da sua diretora, agora ela é suplente da Ana Carolina do Colégio Teófilo. Hoje vou apresentar a todos vocês a minha indicação, que fala sobre uma construção de um parque público na famosa Lagoa do Hamilton.
Esse parque seria muito útil para crianças e idosos na Praia João Rosa, por não ter uma área de lazer. Como é um terreno grande e plano, pode ser utilizado de imaginação para a construção de um parque e academia ao ar livre, e, se possível, uma pequena pista de skate. Aproveitando a oportunidade, gostaria de convidar a todos os presentes para o dia 31 de agosto ir na Feira de Ciências do meu colégio, o Heloísa Maria Prazeres e Faria, que é mais conhecido por todos como o Colégio da Praia, e o horário é das 9 horas até o meio-dia. Obrigada pela atenção de todos e tenham uma boa noite. Passa a presidência para o meu vice. Cumprimento o vereador Fernando Duarte, em nome dele e as demais autoridades aqui presentes. Cumprimento a minha mãe, em nome dela, todos os munícipes aqui presentes. Cumprimento os vereadores mirins e os suplentes de vereadores mirins. Quero agradecer o encaminhamento da minha indicação para a Secretaria de Obras. Estou junto da minha comunidade aguardando o cumprimento dela, que pede o recapeamento dos buracos da Rua 7 de Setembro, no bairro Centro. Gostaria de falar sobre o meu requerimento, que solicita que o prefeito viabilize, junto à Secretaria da Educação, a modificação no Estatuto do Magistério Público Municipal, quanto à alteração da carga horária do professor efetivo quando houver vaga excedente. Quero dizer que irei acompanhar esse andamento. Boa noite. Convido o vereador Fernando Duarte para o uso da palavra. Queria aqui cumprimentar a mesa diretora, nossos vereadores mirins, nossas vereadoras mirins, os pais que fazem honra da presença, os demais amigos, o novo vereador e amigo, companheiro Patê, pela honra da presença também. Primeiramente, queria enaltecer o grande trabalho que está sendo feito aqui, pelas indicações de todos os vereadores, pelo compromisso com a comunidade. A minha amiguinha aqui, Amanda, pela indicação dela, que essa indicação eu também já coloquei nessa casa, de reforçar o meu pedido, tá? Então, hoje estou vindo aqui hoje, que em outubro deste ano acontecerá o 8º Encontro Nacional das Câmaras Mirins em Brasília. E foi procurado aqui pelo presidente, pelos vereadores, várias autoridades, várias parcerias para que fosse disponibilizado recursos para que vocês tivessem o prazer de participar. Então, tentei fazer minha parte, procurei meu grande amigo André Santos e falei da importância desse projeto e dessa ida a vocês lá em Brasília para participar desse encontro. E na mesma hora ele se dispôs em ajudar. Em outra reunião que tive com ele, reforcei o pedido e com a Márcia, demais vereadores aqui estão conversando e a gente pediu para ele já disponibilizar os valores que já tem que se planejar. E ele disponibilizou R$6.000 aos vereadores mirins, isso para despesa de passagem e despesa de alojamento. Claro que não é o total, mas já serve de grande ajuda. Então eu queria passar aqui a mão do presidente o cheque. Que quem vá na viagem, tomara que esteja recurso para todos e já que tire um bom proveito lá e um grande aprendizado.
Então, gente, para finalizar, só queria agradecer ao meu amigo e falar para vocês que, mesmo sendo um ídolo nacional, ele sempre está presente na nossa cidade e sempre do que ele pode ajudar, e quando a causa é nobre, ele sempre está disponível para ajudar. E queria já convidá-lo a todos para hoje à noite assistir e torcer por ele no Flamengo hoje. Por hoje era só. Boa noite a todos e ótima sessão. Término de sessão. Passamos neste momento para intervalo regimental.